O urso polar está correndo sérios riscos de extinção devido às mudanças climáticas e à perda de habitat. O urso polar é uma espécie de mamífero marinho que habita as regiões árticas, como o Canadá, a Rússia, a Groenlândia, a Noruega e os Estados Unidos. A principal ameaça que os ursos polares enfrentam é a perda de habitat devido ao aquecimento global e ao derretimento do gelo marinho. O urso polar depende do gelo marinho para caçar focas, sua principal fonte de alimento. Com o derretimento do gelo, os ursos polares têm dificuldade em encontrar presas e passam mais tempo em terra firme, onde têm acesso limitado a alimentos adequados. Isso leva à fome, menor reprodução e menor taxa de sobrevivência dos filhotes. Além disso, outras ameaças incluem a poluição, a exploração de recursos naturais nas regiões árticas e os conflitos com atividades humanas, como a exploração petrolífera e a navegação em rotas árticas. Essas atividades podem causar perturbações no habitat e aumentar